Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito,
me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito,
Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado.
eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe.
Eu sou a alegria. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Eu sou obrigado. Obrigado. Eu sou a perfeição. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Sinto muito. Me perdoe. Me perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu sou a eternidade. Eu recebo. Eu recebo. Eu sou a eternidade. Obrigado. Obrigado. Eu sou a luz divina. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Eu sou a me perdoe. Me perdoe. Eu sou a sabedoria. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Eu obrigado. Eu sou a vida. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Sinto muito. Me perdoe. Me perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Ocorre para o eu recebo. Eu recebo. Divina. Obrigado. Obrigado. A sabedoria divina me traz. Eu te amo. Te amo. Sinto muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Facilidade. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Te amo. Te amo. Sinto muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu sou muito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu sou rico. Eu sou pleno. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Eu te canso. Me perdoe. Perdoe. Muita facilidade. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. A vida é fácil. Eu recebo. Eu recebo. A vida é fácil. Obrigado. Obrigado. A vida é fácil. Eu te amo. Eu te amo. Perfeitamente. Sinto muito. Sinto muito. Me perdoe. Perdoe. Tudo é lindo. Eu permito. Eu permito. Maravilhoso. Eu aceito. Eu aceito. Eu vejo. Eu recebo. Eu recebo. Com os meus olhos. Obrigado. Obrigado. Te amo, te amo. Sinto eu muito, muito. Em cada me perdoe. Perdoe. Eu vejo amor. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Te amo. Vida dos meus sinto sonhos. Muito. O dinheiro é uma me perdoe. Perdoe. Eu permito na minha vida. Eu permito. Eu, permito. Eu aceito. Eu aceito. O dinheiro é eu recebo. Recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto desconecto. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu, eu recebo. Eu recebo. Verdade. Obrigado. Eu obrigado. Sou caminho. Eu te amo, eu te amo. Sinto eu muito, acredito, me perdoe, perdoe. Eu permito, eu, permito. Eu aceito, eu, aceito. E me dá eu recebo, eu recebo. Obrigado, obrigado. Eu te amo, eu te amo. Sinto muito, muito. Eu deixo me perdoe, perdoe. Eu permito, eu, deixo mais. Eu aceito, aceito. Por eu recebo, não por religião, obrigado, obrigado. Por crença falsa alguma. Eu te amo, eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe, perdoe. Do lugar de onde eu vim. Eu permito, eu permito. Eu aceito, eu aceito. Eu recebo, eu recebo. Eu vivo. Obrigado, obrigado. Eu vivo. Eu te amo, eu te amo. Eu vivo na gratidão. Sinto muito, muito. Eu vivo. Me perdoe, perdoe. Eu permito, eu permito. Eu aceito, eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. A partir de agora. Obrigado, obrigado. Tudo que não me faz bem. Eu te amo, te amo. Verdade. Sinto muito. Eu tô em consciência. Me perdoe. Perdoe. Que sair da minha boca. Eu permito. Eu tô com consciência. Eu aceito. Que aparecer na minha eu recebo. Eu recebo. Eu tô com consciência. Obrigado, obrigado. Informação que eu deixo chegar até eu te amo. Te amo. Sinto muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito, eu permito. Eu aceito. Aceito. Para que eu recebo. Recebo. Uma super obrigado, obrigado. Aquela pessoa que eu te amo. Te amo. Sinto muito. Eu deixo minha me perdoe. Perdoe. Eu deixo o espírito. Eu permito. Eu, permito. Eu, permito. Eu aceito. Aceito. Eu recebo. Eu recebo. Eu obrigado, obrigado. Eu voltarei. Eu te amo. Te amo. Não sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito, Deus. Eu aceito, Deus. Deus. Eu recebo. Deus.
recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Porque eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado.
eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe,
Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu vivo na frequência do amor. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito.
Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo.
perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo. Me perdoe, eu permito,
Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado.
Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe.
Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu vivo uma vida plena. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo.
perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu permito,
Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado.
eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe.
Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado.
Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe.
Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo.
Obrigado. De crenças falsas. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu vivo uma vida. Eu te amo. Eu vivo uma vida. Sinto muito. Porque me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito.
perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito.
Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Me perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Me perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Me perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Me perdoe. Eu permito, eu permito, eu aceito, eu aceito, eu recebo, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe, eu permito, eu aceito, eu aceito, eu recebo, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe. Eu permito, eu permito, eu aceito, eu aceito, eu recebo, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe, eu permito, eu permito, eu aceito, eu aceito, eu recebo, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe. Eu permito, eu aceito, eu aceito, eu recebo, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe. Eu permito, eu aceito, eu aceito, eu recebo, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe. Eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe. Eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe, eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe. Eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe. Eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe. Eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, obrigado, eu te amo, sinto muito, muito, me perdoe, perdoe. Eu permito, eu aceito, eu recebo, obrigado, obrigado.
Eu te amo. Te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Eu te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe. Eu permito. Eu permito. Eu aceito. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. Obrigado. Obrigado. Eu te amo. Te amo. Sinto muito. Muito. Me perdoe. Perdoe.
Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito.
Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu permito.